We've had a novel. Muito novinho, sendo depois o YouTube me pega como é que tu pega e bate. I never did it. Yeah.
É bom começar do no meu fundo marcado para que se pessoas a gente começa Olha que não conheceu a piadas. Vontade nenhuma, gostou que gente é uma muito legal, andando. Eu tenho que deitar e calar a Aliás, da festa que tem tido.
olímpica, eu posso gostar de carnaval, adoro me fantasiar, festa de andar com tanta festa junina, amendoim, pipoca, gosto até de viver se de caipir. Eu quero ver se tá normalmente. Aqui no Rio Grande do Sul, quem consuma e visita tem preto. Mas como eu não tenho ensino de caipir, nem de preto, normalmente, bem.